Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Estamos aqui com mais episódio de. Eu só sempre esqueço o nome do jogo, né? Horse Life 2, mano. Quarto episódio já, eu acho. Bom, eu fiz as competiçõezinhas aqui, mas a gente vai fazer a próximo campeonato agora. Campeonato, qual que é o nome do campeonato? Concurso Amador 2. Ok. Meu copo de tratos, cuidados, porque ele não está muito bem, não é mesmo? E aí, meu querido Hidalgo, vamos dar comida, vamos. Tá uma comidinha boa. Ok, agora você está saudável e bonito pra champion, não é? Mano, cadê tua franja de novo, mano? Cadê a franja dele? Sim, eu sei que deve cuidar bem dele. Ok. Acho que já podemos ir. O problema é o adestramento, que eu sempre fui ruim, né? Mas vamos lá. Mesmo assim. Ah, meu Deus. Opa, bora. Ai, meu Deus, mano, que coisa fofa. Vamos lá. Vamos lá. Tem que diminuir aqui. Diminuir. Boa. Ai, mano, e dá alguma legal, mano. Vamos lá, Hidalgo. É, tamo indo bem. Eu não sei, o jogo fala que é uma competição de amador, né? Mas olha o tamanho dos obstáculos, tá ligado? Tipo, isso é amador? Com certeza não, né? Isso aí é profissa, mano. Olha o tamanho disso, tem 1,40 m por aí, não sei. Olha isso. Amador. Impossível ser uma champ de amador, né? Olha, seguindo a linha, dá pra cortar um caminhozinho aqui. Olha, boa cortada, mano. Quase não consegui saltar, né? Mas pelo menos foi. Vamos lá, garoto. Continua, continua. Diminui. Isso. Olha lá, o Hidalgo tá indo bem, mano. Vou dar uma corridona aqui. Aí, diminuir. Quase que não diminuiu, mano. Eu ia derrubar, eu ia refugar, não sei o que poderia acontecer. Aqui dá pra correr, tem bastante espaço. Aí. Vamos lá. Ótimo, perfeito. Ai, mano, agora veio adestramento, mano. Meu Deus, mano. Nem falou nada, cara, socorro. Ok. Melanie. Ok. Ah, mano, o adestramento que me ferra esse mouse, mano. E agora? Não, pô, não tenho nada a fazer, é só ir. Só vamos. Eu acho que... Tomara que dê certo, né? Oh. Mouse. Olhando disfarçada pra câmera. Ok. Foi. Pior que é uma pista inteira, mano. Mouse, por favor. Vamos ser uma pessoa adequada. Se você é uma pessoa, você não é mais. Vamos fingir que você é. Seja uma pessoa decente. Ai, mano, que fofinho. Que fofinho, você. Oh. Cara, eu adoro Call of Paint, mano. Olha essa cor. Ok, calma. Foco. Não! Ai, cara, que mouse! Mano, por que você faz isso, mouse? Qual é o teu problema? Velho, estragado e ruim. Esse é o seu problema, não sei responder. Mas é o que tem pra hoje, infelizmente. Espiral. É um círculo, né? É um círculo na linha da E. É um círculo ao trote. Ok. Mano, eu fazia muito isso. Ah, a espiral é um círculo que vai diminuindo. Agora que eu entendi, mano. Ah, que top.
mouse bugado. Raiva. Tô tentando desbugar o mouse, mas não vai dar certo, eu acho. Aspirar ao galope? Aspirar, expirar. Ah, mãe. Bonitinho. Ok. Ai, meu Deus, o que vem lá? Calma, vai dar tudo certo. Que raiva. Médio galope. Mano, é um médio galope, é mó tranquilo fazer isso. Por que eu não consigo? Por causa do mouse. É isso que torna o jogo difícil, porque o jogo é fácil. É, isso até que vai, né? Acho que é o botão esquerdo que tá... Ele começa a clicar duas vezes sem eu pedir. Aí, zoa tudo, né? Gambeta. Ah, mano, qual que é o fim dessa pista? Eu não quero errar mais nada, não, por favor. Ah! Mano, não! Alguém me mata. Meu Deus! Vocês estão vendo que não é culpa minha, mano. É culpa do mouse. Olha, vocês escutam no microfone um teclar. E ele sai dois. Por que que sai dois? Ó! Oh. Eu não clico duas vezes, mano! Pô, adestramento! Eu vou tacar fogo nesse mouse quando eu comprar outro. Ah. Que raiva! Por favor, linha do meio. Por favor, linha do meio. Por favor, linha do meio. Por favor. Ainda não é linha do meio. Ai, eu quero terminar logo essa pista. Ai, não. Era legal fazer isso, mas era meio difícil. Isso tinha um pouco de dificuldade. Não! Ah, jogo! Que raiva! Tô chateada. Tô chateada e não é pouco. E pior que não tem nenhuma configuração pra poder, tipo, sei lá, mudar as configurações do mouse pra jogar com o teclado ali na parte de usar o mouse. Ai, que fui péssima, não precisa nem falar isso, né? Ah, 68. Em terceiro lugar. Que novidade. Ah, a Melanie tá ganhando, mano. No cross count a gente vai ter que ir bem, mano. Cross count, por favor. Cross count nos ajude. Ai, meu Deus. Vamos lá. Taca no pau, mano. Não perca tempo, não. Tempo que ganhar. Isso aqui a gente tem que ir muito bem pra gente conseguir terminar, mano. E ficar em primeiro ou segundo, né? Nossa, mano, que raiva, mano. Vamos lá. Só vamos. Ok. Continua correndo, cavalo. Não para, não. São 7 obstáculos.
vamos lá. Não podemos perder tempo. Isso aqui vai ser, é o que vai salvar a gente, cara. Vamos lá. Meu Deus. Fazer o quê, né? A vida, né? Tem dessas. Continua a correr, garoto. Pô, Hidalgo, pior que a culpa nem é sua e nem minha, é do mouse, mano. Fazer o quê, né? Vamos tirar o máximo de ponto nisso aqui, mano, pra gente conseguir, sei lá, tentar chegar em primeiro, né? Não posso prometer que a gente vai chegar em primeiro, né? Mas vamos tentar, porque foi horrível aquilo que a gente fez, mano. Pior pista de adestramento que eu já fiz em toda a minha vida. Na real e em todos os jogos. Mano, meu Deus do céu, que vergonha. Vontade de enfiar a cara, sei lá, num buraco de uma avestruz. Não existe. Só vamos. Vamos lá, Hidalgo. Taca ali pau, mano. É o último obstáculo. Ai, meu Deus. Mano, eu tô com muito medo. Eu tô com muita certeza que eu não vou chegar em primeiro lugar. Olha, a gente tá indo ao contrário agora essa pista. Só vamos. Por favor, Hidalgo, corre. Vamos ser legal comigo, por favor. Boa, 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 boa. Ok. 2 minutos 14, 7. Ai, como que a gente foi? Em primeiro, ok. Isso, agora. Ah, a gente ganhou da Melanie. A gente ganhou. Você que a gente ganhou em primeiro lugar de tudo? Como é possível? Eu as feitas sem trampa. Eu estava jogando limpo, não podia convencer. Isso é o que você é ganhado na prova, 70 de ouro. Muito bem, Joyce, que grande execução. Siga assim treinando. Ha sido uma grande execução. Fidget é o mucho que há de cambiar seu cavalo. Felicidades, Joyce, elas ganharam teu segundo campeonato. Me alegra que vai... que está indo bem com o Hidalgo e que ter e que ter e que tome um e que torne sério o seu treinamento. Quando regressarmos ao picadeiro, nós vamos celebrar por todo alto. Agora vamos nos concentrar no futuro, é isso? Pronto, vai se celebrar um concurso regional e creio que você tem o nível necessário para participar. Sem embargo, não sei o que é embargo, antes de se inscrever, quero que complete seus treinamentos. Felicidades de novo. Thank you. Ai, velho, competi um curso regional. Ok. Ok, ele quer que a gente vá treinar. Ai, mano, é o adestramento que tá ferrando a vida, cara. É por causa do meu mouse, mano. Opa! Eu vou treinar salto. Ok, eu tô com preguiça de ler. Boa sorte. Ah, isso aqui é só a gente correr na última velocidade. Eu estou gaguejando por quê. Uou, é um Oxer? Acho que por isso exige um pouquinho mais de velocidade, né? Pra pegar um impulso, mano. Para dar um salto bom em Oxer. Ok. Regressar ao picadeiro. Olá, Joyce. Ih, ele vai me cobrar porque eu não tô cuidando meu carro. Tem que te pedir um favor. Não é muito a pedir. Podrias acerto? Eu não posso forçar meu cavalo muito. Ok, todavia está convalescente. Não sei o que significa isso. Como muito não pode ir ao galope, deve impedir que vá ao galope estendido. Confia em ti. Desfruta do passeio.
What? A gente mudou de lugar, mano. É outro lugar aqui. Leva a passear um cavalo convalecido, pero não permita que vá a galope tendido. Ah, o galope mais estendido. Olha, não é o nosso cavalo agora. É um cavalinho que tá meio doente. Só vai levar isso pra exercitar. Bora. E aí, amiguinho? Tá, eu não posso correr. Olha, até aperto o botão pra ir mais pra frente, mas não vai. Isso vai ser um galope meio lerdo, né? Eu gostei das árvores daqui. Aqui é outro mapa já, né? Pera aí, diminui, garoto. Eu não sei seu nome, mas diminui. O que eu quero aqui? Já sabe, né? Não dá pra dar zoom. Maquinish. Ah, mano, bonitinho esse cavalo. Olha. Eu sei que taca de pau. Não dá pra tacar de pau, né? Taca de pau segundo, porque o primeiro aço de tacar de pau não dá. Só segue o fluxo, olha a música. O que é isso? Tem umas coisas se mexendo aqui, umas vespinhas, sei lá, mano, você é doido? Deixa nós em paz. Só não podemos correr velocidade ultra mega blaster master. Ovelhinhas! Eu vou tirar foto das ovelhinhas? Vou sim. Ok. Isso aqui. Olha! Nossa, que ovelhinha mais deformada, meu Deus. Mas eu vou salvar foto mesmo assim. Suas ovelhinhas deformadas, tudo bom? Gente, não vou culpar, né? O jogo é bem antigo, ele é, sei lá, de 2007, eu acho, por aí. Então não dá pra culpar o jogo, não. Vamos perdoar o jogo. Não é culpa dele se as coisas são meio... Ah, não! O coelhinho fugiu! Coelhinho! Ai, peraí, tipo do coelhinho, mano. Queria tipo do coelhinho. Coelhinho, coelhinho, coelhinho. Ah, mano, por que o coelhinho fugiu, mano? Não, mano. Não pode. Eu sou legal. Olha esse lugar. Ah, mano, que da hora poder... Seria se pudesse cavalgar em lugar assim, mano. Nossa, mano. Vou dar um tortinho. Tem mais umas vaquinhas ali. Legal essas árvores, mano. Parece que me lembra muito das árvores que eu esqueci o nome do Japão, tá ligado? São todas rosinha, bonitinha. E eu não lembro o nome delas agora, mas são fofinhas, mano. Bacana e pau. Vamos, cavalinho. Vamos, cavalinho. E aqui já é um outro ambiente. Se a gente vê das primeiras missões de cavalgada que a gente fez, de dar um cross-country e tudo mais, esse é um outro lugar. Então, creio que nós estamos cavalgando em um outro mapa. Provavelmente. Não sei. Teorias minhas. Não sabemos. A musiquinha parou! E tá, olha só as nuvens de chuva que tá formando, mano. Vai chover, mano. Vamos correr, cavalo. Vocês não podem correr. E a música continua. Só porque eu falei da música, tá ligado? Comentando, ai, você tá achando bem que eu parei, tudo bem, eu continuo. Ih, tem dois caminhos ali, mano. Tem dois caminhos ali, mano. Questão é, para... Olha, oxi, para... Ah, não, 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 coelhinho, não. Ah, eu queria te falar do coelhinho. Ah, não, um caminho é fechado, então já claramente que é pra cá, né? Poxa, eu queria te falar do coelhinho. Por que, jogo? Que é mal. Por que que eu só não deixo te falar do coelhinho? Saco, tô brava. Tô muito brava. Mas enfim, né? Segue a vida. Vamos continuar. Ok, ok. Mano, esses cavalos desse jogo, se você ver, eles têm muito, sei lá, um fixo, ok. Um físico de cavalão da luz, lusitano. O corpo deles é muito parecido, sei lá. Pra mim parece, pelo menos. O corpo deles é bem parecido. Acho bem bonito. Ah, eu amo andaluzes lusitanos, pra quem não sabe. São cavalos mó beautifuls. Gente, cadê o fim dessa corrida, mano? Ô, jogo, você faz corridas muito compridas, só pra enrolar o vídeo, mano. Poxa. O cavalinho está ruimzinho. Engraçado, né? Ah, vai devagar, porque o cavalo não tá muito bem. Eu já vou tacando em pau, né? Se desse maior galope, eu ia estar no maior galope. Ok. Parabéns, Joyce. Você é uma pessoa muito inteligente. Você vai matar o cavalo assim, sabia? Mano, cadê o fim dessa corrida? Eu estou cansada. Meu cavalo também. Eu não consigo tirar foto dos coelhinhos, isso que me deixa triste. Eu quero tirar foto dos coelhinhos, mas não posso tirar foto dos coelhinhos. Porque o jogo não permite tirar foto dos coelhinhos. Olha que legal essas árvores, mano, uma fofa. Esse cavalo parece bastante com aquele cavalo da... Esqueci o nome dela agora, que a gente perseguiu no episódio passado. Melania, né? É bem parecido com o cavalo que tava fugindo, mas acho que não é ele não. Acho que é outro cavalo esse. Não é ele, não. É um cavalo que tava meio doentinho, que o veterinário pediu pra gente dar uma volta com ele. Da Melanie, ela usa pra competição, então provavelmente não estava doente, né? Nossa, mano! Cadê o fim dessa coisa, mano? Pela... Se desse pra cortar o caminho pela grama, é como eu falo, né? Já teria terminado, né? Mas o jogo não deixa.
Aqui não tem muito bicho, só tem uma ovelhinha ali no meio do nada, né? Mas fora isso, não tem muito bicho aqui, não. Além dos coelhinhos. Estamos chegando no fim! Aí, depois de uma eternidade! Uhul! Olha o fim ali! Oba! Chegamos! Que bonitinho! Beautiful! Muito bem! O cavalo a pedido exercitar-se sem fazer danos. Eu taquei de pau no cavalo machucado. Não, ele tá bem. Ok. Não, acho que não é o cavalo dela, não. Da Melanie. Obrigado. Meu cavalo nem é meu. Se há anadido um objetivo a seu inventário. Um objetivo ao meu inventário? Como assim? O que que... Eu tenho inventário, pelo menos? Não, até onde eu sei, eu não tenho inventário. O cavalo. É, o cavalo não ficou pra mim. O cavalo é da moça ainda. Mas, gente. Olha! A gente foi nesse. Com o Valente, a gente foi nesse aqui. É o cervo, mano. Nossa, eu quero ir nesse aqui, mano. Mas calma. Vamos nesse. Tentar treinar adestramento. Ai, mano. Ok, eu sei que é só seguir o movimento que o meu mouse não colabora. Ho, ho, saco. Ai, que fofo, mano. Esse cavalinho é mó fofo. Nossa, de primeira! 3 pedidos de primeira. Meu Deus, mano, Piafé. Ai, meu coração já derreteu já, mano. Já nem tô bravo com o mouse, mas eu vou ficar porque ele vai bugar, quer ver? Tomara que não, ai. Oh, mano, Piafé, meu Deus. Olha isso. Adoro, adoro, adoro. Adoro, adoro, adoro. Muito, muito, muito. Salto regional, doma clássica regional, campo de traves regional, concurso regional. Eu vou fazer esses aqui sem gravar, porque vai ser os 3 que vai estar dentro desse aqui, então você não precisa ver. Cara, meu Deus. E eu quero fazer aquela outra pista do cervo, mano. É o cervo. A gente vai ver um cervo, tenho certeza disso. Meu Deus, mano. Que beautiful, mano. Aquele Piafé já, ó, meu coração já nem tá mais bravo com o mouse depois daquele Piafé, mano. Mas enfim, gente. Obrigada por assistir até aqui. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E é isso, cara. Acho que até o próximo vídeo, até o próximo episódio. E é isso. Um beijo e tchau.